O Caminho do Mar foi a primeira via de acesso pavimentada com concreto da América Latina. Ligou São Paulo ao litoral até a inauguração da rodovia Anchieta em 1947. Quando passou a ser um trajeto secundário, ganhou o nome de Estrada Velha de Santos. Atualmente é possível conhecer a Estrada Velha e os monumentos que foram erguidos no centenário da independência. O acesso aqui ao Parque Caminhos do Mar, ele é pago, pessoal, e custa R$ 40,00 a inteira e R$ 20,00 a meia. E assim que você entra no parque, você já tem logo de cara a bilheteria para você fazer a aquisição do ingresso, caso você não tenha comprado online. Tem essa opção também. E aqui também oferece estacionamento. Custa R$ 25,00 por veículo. E a gente começa agora realmente nossa trilha. Vamos fazer um percurso de 4 km ida e 4 km volta. Esse reservatório aqui ao fundo, pessoal, ele foi criado na década de 1920 para abastecer a usina hidrelétrica em Ribordem. Mas até os dias de hoje, ele ainda é utilizado, né, para abastecimento público da Baixada Santista. Localizado no início da serra, o pouso de Paranapiacaba foi construído em granito em 1922. Possui azulejos que ornamentam a frente e as laterais e conta com o mapa da malha rodoviária de São Paulo daquela época. Paranapiacaba é uma palavra indígena que significa local de onde se vê o mar, e o pouso era a parada de carros durante a viagem pela Estrada Velha. Curiosidade do pouso de Paranapiacaba, pessoal, é que ele foi restaurado, tá muito lindo, e agora tem um café estilo português. Então, caso você queira vir aqui conhecer esse monumento, tomar um café, é possível, e você não paga o ingresso, paga apenas o estacionamento. Agora, se for conhecer todos os monumentos, fazer a trilha, aí tem obrigatoriedade do ingresso, beleza? Mais uma dica para você, e vamos seguir para o próximo monumento. O nosso próximo ponto de parada, pessoal, são essas ruínas aqui ao fundo. Isso aqui era uma casa onde abrigava os operários que estavam construindo os monumentos que a gente está mostrando para vocês. Hoje ela está em manutenção, né? Mas acredito que logo vai estar pronto para vocês aí visitarem. E é isso aí, bora que ainda tem muito chão para a gente andar. Além dos monumentos serem impressionantes, terem muita história por trás da sua construção, nós também temos o privilégio de ter uma vista incrível durante o passeio. E agora a gente vai chegando na curva do UAU e eu vou mostrar para vocês por que que se chama UAU. É incrível a vista daqui. Deu para sentir, galera, o quanto a vista desse lugar é incrível, o quanto ela é revigorante, e também deu para entender o porquê se chama UAU, né? E uma coisa bem interessante é que quando aqui está com o tempo bem limpo, bem aberto, a gente consegue avistar até a Laje de Santos, né? É aquela formação rochosa que se assemelha a uma baleia, né? E outra coisa, pessoal, bem próximo daqui, a gente já tem também a usina hidrelétrica em Ribordem. Esses dutos que vocês estão vendo aqui atrás, pessoal, são os mesmos dutos que a gente observa quando está vindo do litoral paulista para a capital, né? Que a gente consegue observá-los quando está subindo então a serra. Esse duto aqui, pessoal, ele bombeia a água, estou mostrando aquela lagoa lá em cima, a lagoa Rio das Pedras, né? Numa altitude de 720 metros, essa água desce a mais ou menos 400 km por hora, movendo então as turbinas e gerando energia. Isso aqui é imenso, galera, é imenso.
Infelizmente, não é permitida a visitação e a gente consegue contemplar somente aqui para o lado externo da usina. Esses cabos de aço, pessoal, que vocês estão vendo aqui, ó, e estão vendo também durante todo o nosso vídeo aí, eles lembram muito Paranapiacaba, né? A vilinha de Paranapiacaba, eles reutilizavam os descartes da ferrovia, os trilhos, os cabos de aço, faziam um corrimão. E parece que aqui a Estrada Velha de Santos adotou o mesmo padrão, né? Então você tem isso aqui durante toda a descida. E outra coisa bem interessante, pessoal, é que o parque ele promove diversos eventos. Eventos de carro antigo que descem aqui pela Estrada Velha de Santos, o pessoal do pedal. Então mantenha sempre aí olhando o site, caso você goste e tenha interesse, você vai ver que eles publicam lá essas datas. Então isso aí é mais uma dica para vocês. Well, I leave behind broken and crumbled signs, hiding all my roads to you. Oh, and if I fight, will I come to life? Calling. Esse aqui é outro monumento que a gente pode avistar durante a descida da Estrada Velha. Ele recebe o nome de Belvedere Circular e ele foi construído em 1922 com o intuito de ser um mirante, né? Mas hoje a vista está completamente tampada devido ao crescimento da vegetação. E ele fica em um ponto da Estrada do Lorena, que eu vou mostrar mais ao final do vídeo aí para vocês. And I've been carried, I've been dragged, and I've been lucky torn inside. I put it to rest because... Esse outro monumento aqui atrás de mim, pessoal, ele recebe o nome de Rancho da Maioridade. Ele foi construído em 1922, né, e era usado como ponto de descanso durante a viagem entre São Paulo e Santos. E o seu nome é uma alusão à Estrada da Maioridade de 1846, que é uma homenagem à maioridade de Dom Pedro II. Infelizmente, a gente não conseguiu mostrar mais detalhes e nem o interior do Rancho da Maioridade, pois ele está em reforma, né? E felizmente que está em reforma, para ele poder durar muitos e muitos anos ainda. Mas ele tem um acervo muito grande de detalhes e de história. A gente consegue ver muitos azulejos, né, ao redor do rancho, que contam a história de Dom Pedro II quando ele subiu aqui por essa estrada. E a gente consegue ver muita, mas muita figura de pessoas importantes daquela época ao lado de Dom Pedro e no centro a coroa portuguesa, assim como também tem na parte de cima, né? Mostrei para vocês aí o desenho da coroa portuguesa. Todos esses azulejos foram pintados à mão e feitos diretamente aqui no Brasil. Então tem muita coisa para aprender, para conhecer, né? E bem perto aqui do Rancho da Maioridade, pessoal, nós temos mais um monumento, que é o Padrão do Lorena. O monumento foi criado em homenagem a Bernardo José de Lorena, governador de São Paulo entre 1788 a 1797. Foi durante o governo dele que foi construída a calçada do Lorena. O monumento tem uma escadaria imponente e muros com azulejos que retrata o cotidiano da calçada. Ela foi bastante utilizada para o escoamento da produção de açúcar do interior para o Porto de Santos, com transporte por meio de tropas de mulas. E é aqui que começa a subida histórica pela calçada, onde passaram diversas personalidades, entre elas Dom Pedro I. E agora a gente vai subir por um trecho bem sinuoso, que foi a primeira estrada pavimentada do Brasil, e ela recebe o nome de Calçada do Lorena, né? O seu idealizador foi Bernardo José Maria de Lorena, né? Essa calçada, ela foi construída em 1792. E uma coisa bem interessante, pessoal, aqui era cobrado pedágio. A gente consegue ver nesses azulejos que a gente mostrou ao decorrer aí, não mostra muitos detalhes porque está em reforma, mas tem esse relato, né, onde mostra que era cobrado pedágio dos comerciantes que desciam aqui, né? Pois Bernardo, ele teve a ideia de construir essa calçada para poder diminuir o trecho entre São Paulo ao Santos, né, da carga que era escoada, né? Vamos falando de café, entre outros materiais. Então
Ele idealizou essa calçada com o objetivo de encurtar esse tempo e também cobrou pedágio. Então a gente acha que o pedágio é uma coisa recente, mas não é. Tem muitos e muitos anos aí já, né? E uma outra curiosidade, pessoal, é que foi por essa estrada, essa calçada do Lorena, que no ano de 1822, Dom Pedro I, ou seja, Dom Pedro Pai, ele subiu para proclamar o grito da independência lá no Ipiranga, né? Inclusive a gente tem um museu lá no Ipiranga, onde conta um pouco da história da independência do Brasil. Então essa calçada, para vocês terem ideia, desceu escravos, desceu mercadoria, subiu Dom Pedro I. Então isso aqui é muito, muito antigo, pessoal. É, galera, é subida e mais subida. É bem íngreme e bem escorregadio, né? Mas é bacana que a gente conhece mais uma parte da história do Brasil. E uma curiosidade também aqui da calçada do Lorena, pessoal, é que por aqui o animal ideal para esse ambiente, o animal que realmente aguentava, né, fazer esse percurso, eram as mulas. Às vezes a gente coloca na cabeça, ah, é cavalo e tal. Não, eram as mulas, que é um animal muito resistente e ele não escorregava aqui. Então fica mais essa curiosidade para vocês. Ao final da calçada do Lorena, pessoal, nós temos esse monumento. Ele se chama Monumento do Pico. Também foi construído em 1922 e ele serve para marcar o início da calçada do Lorena aqui na Serra do Mar, né? Então, além desse monumento aqui atrás de mim, nós temos ainda uma vista bem ampla, né, de toda a Baixada Santista, de São Vicente. A gente consegue avistar tudo isso aqui através do monumento. You feel like summer days to me, won't turn the sunny rays. I hope that we are meant to be. E é isso aí, galera, chegamos ao final de mais um vídeo, eu espero que vocês tenham gostado. Não deixa de se inscrever no canal, deixar o seu like, segue eu lá no Instagram também, eu posto muitas fotos lá, né? E deixa nos comentários algum destino que você queria conhecer aqui do Brasil, algum ponto turístico de São Paulo, que pode ser o próximo vídeo aqui do canal. Muito obrigado por acompanhar a gente até aqui, um grande abraço e até o próximo vídeo.